Hello guys, how are you? So today we're gonna correct our activity from the hot air ballooning, okay? So I'm gonna read with you guys the text and then we're gonna discuss it together. Okay? So let's go on. So hot air balloon is one of those sports that can be enjoyed by anyone. It offers many different things to different people. Então, é um esporte que pode ser aproveitado por todos, porque ele fornece diferentes coisas para todo mundo. For some of the greatest pleasures is floating in a basket, thousands of feet up, just admiring the view. Então, para algumas pessoas, né, uma das melhores coisas de fazer o hot ballooning, dessa atividade, é você estar... pés e pés de altura dentro de uma cesta e só admirando a vista. For others, it's a matter of pushing themselves to the limit. Para outros, é você se, né, puxar você mesmo, né, se empurrar para o limite. Competing with one another in the international championships. Então, existe um campeonato internacional. Or taking on the challenge of setting new records. Então, você tem, sim, um campeonato e que onde você pode estabelecer um novo recorde. Anyone who can drive a car can learn to fly a modern hot air balloon. Então, todo mundo que sabe dirigir um carro pode dirigir um hot air ballooning. But the key to flying a balloon well is experience. Então, para você poder dirigir um balão daqueles, é fácil, mas a experiência é que demanda o fato dele ficar no ar, né? Ballooning is the earliest and perhaps the purest form of flying. A forma mais pura de voar. Its origins go back more than 200 years to 1783, when the Maud Glofer brothers first demonstrating manned flight. Então, ela foi essa forma... Vai para mais de 200 anos atrás, em 1783, quando os irmãos Montgolfier Brothers primeiro demonstraram como voar manualmente, né? In the late of 1950s, então do mais ou menos na década de 50, there was renewed interest in the hot, hot air ballooning from a most unlikely source, the U.S. Navy. Então, a Marinha Americana demonstrou na década de 50 um interesse muito grande nessa questão do balão voando por aí transportando pessoas, né? O resultado disso, the result of this is brought together two essential elements of the modern hot air balloon. Então trouxe essa junção com a Marinha, trouxe duas coisas positivas aí modernas, né? Fábricas, né, que fazem ele mais leve e um envelope de gás propano que faz uma questão mais segura e mais sustentável da combustão, né? O fato dele pegar o calor, né? Não prejudica tanto. The hot air balloon is simply flying machine, é uma máquina de voar. And the advances made in recent years have resulted in one that is very reliable. Pessoal, reliable é confiável, tá? Então, accidents are extremely rare. Então, acidentes quase não acontecem, são raros, tá? And when they occur, is almost always a result of human error. Então, quando acontece, geralmente é, como sempre, alguma coisa que o humano fez. And not because of equipment failure. Então, não por causa de uma falta de equipamento, aí uma falha de equipamento. From the top to the bottom, the balloon consists of an envelope, which contains the hot air. Então, um envelope que contém todo o ar quente lá dentro, the burner, né, que é o que gera o fogo, and the basket, que leva as pessoas, certo? The fuel is carried in gas, strapped inside a basket, and horses take the fuel from them to the burner. Então, a propulsão leva eles para cima. Okay, in ballooning, it is always necessary to get the right size envelope for the job and depends on many factors. Então, você tem que ter sempre o tamanho apropriado, né, para o que você vai fazer. E sempre depende de vários fatores, né? How many people you need to lift?
Então, quantas pessoas você vai levantar, ou seja, é proporcional, né? Se você vai levantar uma, não precisa ser tão grande, se vai levantar duas, precisa ser um pouco maior, assim por diante. What the climate is like, então como que é o clima quando você vai levantar voo, né? And the number of people available to handle the balloon and equipment. Então, quantas pessoas estão disponíveis para cuidar do balão, do equipamento do balão, etc. It is the difference between the internal and external temperature. Então, a questão da temperatura interna de dentro do balão e externa, né? So, a bigger envelope is needed when flying in hotter countries. Então, você precisa de um envelope maior quando você está voando, sobrevoando, quando o país é muito quente, né? Flying in a hotter countries as the amount of available lift is reduced. Então, se o país é muito quente, não precisa de tanta combustão para que ele levante e voe. Most balloons choose something around 77,000 cubic feet. Então, 77 mil pés cúbicos, né? As this will enable them to fly 3 or 4 people. Então, esse número de 77 mil, ele pode levar aí, no máximo, 3 a 4 pessoas, dependendo da condição de fácil manejamento aí do balão para transportar. Entretanto, however, as a general trend, balloon size are creeping up gradually. Então, o número com todo esse cuidado necessário, o número de balões no céu está aumentando. Então, vamos lá. Question in paragraph 1. The word others refer to people. Letter B, ok? Number 2. In the paragraph 1, the word key means the most important thing that helps. Então, a coisa mais importante que ajuda. 3. What is the topic of the paragraph 2? Então, o que ele fala no parágrafo 2? Ele discute o desenvolvimento, né? Como que essa questão do air ballooning desenvolveu, né? Como que isso cresceu no mundo. Então, the development of ballooning. Development é o crescimento, tá? O desenvolvimento do balão. 4. We can infer from the text that Montgolfier brothers flew in a hot air balloon. Eles, de fato, viajaram. Como que a gente sabe? É meio que dedutível, né? Quando eles comentam que eles estudaram essa questão de um balão que voa, eles provavelmente devem ter testado, né, gente? Eles devem ter subido em cima e, né, ter viajado. Ninguém, né, monta uma coisa sem testar primeiro. Por isso que é we can infer. Nós podemos sugerir, nós podemos imaginar que, né? 5. Accidents involving hot air balloons are usually caused by people's mistakes. Como eu mencionei, né? Quando a gente estava traduzindo o texto. Então, é muito raro ocorrer um erro desse, né? Ocorrer um acidente com um balão, né? Quando você está sobrevoando com um balão. Porém, quando acontece, geralmente são human errors, ou seja, são erros humanos, people's mistakes. 6. The sort of fuel do balloons. Qual é o tipo do fuel? Ou seja, o que você usa para fazer essa combustão? Lembra? Propane gas, gás propano. Lembra? Que é mais sustentável, ele queima de uma forma mais controlada e ele não prejudica o meio ambiente, etc. E você precisa de uma quantidade muito menor para fazer ele ter essa propulsão para subir. In ballooning, the size of the envelope, que é aquela parte de fora, né? O ar vai para dentro e ele precisa inflar. Então, envelope, letter A. Então, na questão do balão, é importante o tamanho do envelope, que é aquela parte de fora, né? Que tem várias cores e tal, que são muito importantes. In paragraph 3, the word them refers to cylinders, certo? Que são utilizados para conter esse gás propano. 9. What is the meaning of creeping up? Usado no parágrafo 3, parágrafo 3, na última linha, ele menciona do increasing. Ele comenta na última linha do texto, a última coisa que ele fala é que, entretanto, todas essas informações, etc., a gente só vê o número de balões no céu aumentando. Ou seja, a prática desse esporte ou desse uso, desse turismo, desse sightseeing aumentar. Então, creeping up, ele é relativo, né? Correlação com increasing. Ok? Hope you all enjoyed, guys. If you have any questions about the text, just let me know. Bye!